isso aí, ó. Eu vou porque eu vou narrando, né? Você olha lá pra você ver. Meu amigo Creitinho, ele que é parceiro do canal, ele que tá sempre ajudando o canal. Se não fosse esse rapaz aqui, o canal não sobreviveria. E agora no Kawaii e TikTok. Fala pessoal, boa tarde, aqui é o Alves do canal Alves Foto Drone. Então aqui a gente está saindo aqui do Grupo Zelo, prestando essa última homenagem para o nosso amigo Luiz Paulo. A gente vai agora até o cemitério Santo Antônio, onde Luiz Paulo vai ser enterrado, sepultado, né? Eu quero agradecer aqui o pessoal aqui do Grupo Zelo, que sempre o carinho aqui com as pessoas. A minha mãe foi eles que fizeram o funeral também da minha mãe, do meu pai, do meu irmão, né, e de todos. Esse aqui é o Grupo Zelo, onde o meu amigo está indo. Então a gente vai estar acompanhando ele aí até o bairro Santo Antônio. Eu nem ia aí não, mas eu já como era no Santo Antônio, né? Já vou estar acompanhando. Luiz Paulo era uma pessoa muito alegre, pessoal. Muito gente boa, gostava muito do violão. E aqui está o Grupo Zelo. Maior carinho com as pessoas, maior respeito. E ali dentro está sendo levado aqui o nosso querido Luiz Paulo. Os familiares estão também acompanhando. Luiz Paulo foi uma celebridade aqui no mundo. Ele gostava de pegar seu violão, todo feliz, né? Ia tocando suas músicas. Aonde passava, alegrava todo mundo. Morava aqui no Santo Efigênio. Ele trabalhava no SAS. Trabalhava na prefeitura. Eu esqueci, mas ele deixou aí, ó, um filho, acho que um ou dois filhos, neto também, um netinho. Mas todos estamos aqui, a gente já nasce pra morrer, né, pessoal? A gente já nasce já com um pé na cova, né, como diz o outro. Então aqui nós temos que fazer a nossa parte. Temos que fazer a nossa parte aqui. E o Luiz Paulo fez a parte dele. É uma pessoa muito alegre, pessoa do bem. Também pessoa nascida no Santo Efigênio, né? Pessoa, gente boa.
Se você não conhece o Grupo Zelo aí, venha conhecer. Eles têm muito respeito, muito carinho, tratam muito bem os clientes. Agora com carros novos aí, um monte de carro novo aí para estar ajudando aí no momento triste. E lá eu encontrei também, pessoal, com várias pessoas bacanas, que é o lado do Santa Efigênia, né? Encontrei lá com o Adilson Moreno, que já deixou um salve aí pro Adilson Moreno. Adilson Moreno, que é companheiro dele. Vou passar aí. Que era companheiro dele, tocava também. Como eu morava lá no Santa Efigênia, eu vou deixar aqui a música de Santa Efigênia, mais uma homenagem para ele. Então, roda a vinheta, Santa Efigênia, música, vai lá. Celebremos, veneremos o casto lírio da Núbia, exaltemos as virtudes da valorosa Efigênia. Celebremos, veneremos o casto lírio da Núbia, exaltemos as virtudes da valorosa Efigênia. Liberta Jesus, sua esposa, do poderoso elemento que arde para tragá-la em martírio assaz cruento. Celebremos, veneremos o casto lírio da Núbia, exaltemos as virtudes da valorosa Efigênia. Celebremos, veneremos o casto lírio da Núbia, exaltemos as virtudes da valorosa Efigênia. Jamais conseguem os magnus do casto. Passa para vocês aí o cortejo. Muitos carros familiares, amigos, todos que estão aí acompanhando. Enterro nosso amigo, nosso querido, o Luiz Paulo, que agora se sente de Santo Antônio. Exaltemos as virtudes da valorosa Efigênia. Celebremos, veneremos. Muitos carros, companheiros, amigos, tudo acompanhando aí o cortejo. Exaltemos as virtudes da valorosa Efigênia. Nosso querido amigo Luiz Paulo, ele que trabalhou por muitos anos na prefeitura, no SAS. Exaltemos as virtudes da valorosa Efigênia. Celebremos, veneremos o casto lírio da Núbia. Exaltemos as virtudes da valorosa Efigênia. Liberta Jesus, sua esposa, do poderoso elemento que arde para tragá-la. Mais uma vez, um abraço aí para as pessoas do Grupo Zelo. Celebremos, veneremos o casto lírio da Núbia,
exaltemos as virtudes. Tem um maior carinho com as pessoas. Então, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Aqui é o cemitério onde vai ser enterrado aqui o nosso amigo. O casto lírio da Núbia, exaltemos as virtudes da valorosa Efigênia. Luiz também é uma pessoa, gente boa. Pode deixar aqui? Pode deixar a moto aí? O casto lírio queimar, vitoriosa princesa. Lá no céu foi sem tronar. Nesse momento está chegando aqui o carro funeral, o corpo do nosso amigo Luiz Paulo. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Muito obrigado a você que nos acompanhou até aqui. Aqui no cemitério de Santo Antônio. Fica com Deus. Um abraço para o Alípio também. O Alípio que é o responsável aqui pelo cemitério. Ele que é o que acolhe as pessoas aqui. A pessoa, gente boa, está pegando aqui a documentação. Pegando a documentação aqui. O cachorrinho de sempre aqui na porta. Só eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Fique com Deus. Beijo no coração e fui. Compartilha o vídeo. Está chegando agora os familiares. Um abraço a todos, fique com Deus. Valeu, tamo junto, fui.